Neste vídeo você irá aprender a como ajustar o volume de um vídeo no TikTok pelo computador. Então, com a sua conta logada aqui na sua timeline do TikTok, para ajustar o volume de um vídeo é muito simples, basta você passar o mouse em cima do vídeo, ele vai mostrar esse íconezinho com essa caixinha de som, você passa o seu mouse em cima dessa caixinha de som e ele vai mostrar aqui o menu de ajuste de volume. É só clicar nessa bolinha e arrastar para a direita ou para a esquerda que você irá alterar o volume. Para deixar no mudo, é só clicar na caixinha que ele desativará o som. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha e inscreva-se no canal para receber mais conteúdos como esse. Valeu!